logo depois que vocês me fizeram o convite, no outro dia mesmo eu já comecei a pensar o que falar, o que escrever, enfim. Naquela época, a Dilma ainda era presidente do Brasil, ainda tinha sol, ninguém falava em fundir, tomar sopa, caldo, nada disso. É, eu demorei muito para escrever. Foi bom ter demorado, foi bom porque cada momento que eu parava para pensar, escrever, não era uma obrigação, era uma oportunidade para relembrar a história de vocês e os momentos em que passamos juntos. As festas, réveillons, bares, programas de índio, que é o que a Karina mais gosta, né? Brincadeiras, brincadeiras sem graças, fraturas, pinos, Maria Antônia, viagem para Riviera, para Sorocaba e até mesmo para Ituiutaba. E aí, em meio a todas essas lembranças, me veio o seguinte pensamento: por que um mineiro, quase goiano, seria convidado para falar num casamento em Santa Branca entre uma paulistana e um joseense? Joseense é uma palavra que eu aprendi ontem. Que eu também não... Quem nasce em São José dos Campos é, aí o Google me falou, joseense. E sinceramente eu não tenho a resposta, eu não sei. Não sei se é Deus, se é o destino, se é coincidência, destino de Deus, coincidência do destino, enfim. Eu não sei. A única certeza que eu tenho sobre isso é que eu tive sorte. Eu e todos que aqui estamos tivemos sorte, porque em algum momento as nossas vidas se encontraram com a de vocês. Eu, particularmente, conheci a Karina em 2004, no começo da faculdade. E aí em 2005 ou 2006, não sei, conheci o Rodrigo, que já enrolava a Karina. Naquela época ainda para namorar. Karina e o Rodrigo são duas pessoas com coração puro. Duas pessoas que fazem bem aos outros, que alegram os ambientes, incapazes de prejudicar quem quer que seja. São tão bons que às vezes parece que eles se preocupam mais com os outros do que com eles mesmos. Parece que a nossa felicidade, dos amigos, dos familiares, é mais importante que a deles. Quem aqui nunca convidou a Karina para fazer alguma coisa e escutou? Vamos sim. Eu só preciso ir na casa da minha mãe, almoçar em São José, ir na casa do meu pai, estudar, comprar um presente, ir no aniversário e aí eu encontro vocês. Mas eu não posso ficar muito não, porque eu já tenho outro compromisso. É. Ela fala com tanta tranquilidade e certeza que até parece ser verdade, mas não é. É apenas a vontade que ela tem de agradar todo mundo, de fazer com que ninguém se sinta preterido, de mostrar o quanto ela se importa com todos que estão à sua volta. E o Rodrigo? Quem nunca recebeu um conselho do Rodrigo nos momentos mais inesperados sobre algo para te fazer uma pessoa melhor, menos pobre? Ele tem várias dicas de economia sobre como agir em situações da vida pessoal, no trabalho, no futebol e até na rodovia. Enfim, o Rodrigo está sempre pronto para te ajudar e ele faz questão disso. E como ajuda? Rodrigo é um grande amigo para todo mundo. E aí, diante de duas pessoas tão especiais e não tão diferentes quanto parece, o destino, que para mim, Deus, se encarregou de uni-las e é por isso que hoje celebramos esse casamento. Antes de encerrar, eu já estou acabando. Eu só gostaria de relembrar um momento que aparentemente não tem nada demais, mas resume bem a alegria que é conviver com vocês. Foi o dia que vocês me fizeram esse convite. Antes disso, a gente estava combinando sair para jantar, quem diria. E aí, no final, a gente quase acabou no McPhill. O tempo passou, mas nem tudo mudou, né? E aí, no fim, a gente foi num barzinho, um pouco melhor, combinamos de tomar um ou dois chopps, porque acho que no outro dia alguém tinha que viajar, e tomamos esses dois chopps e todos os outros até fechar o bar. E aí, enquanto isso, enquanto a gente... Foram várias risadas, teve uma briga feia mesmo, briga séria. E aí a briga virou motivo da piada, a gente continuou a beber e foi embora. E no outro dia estava tudo certo com todo mundo. Enfim, eu desejo a vocês muita paz, harmonia. E se algum momento, qualquer dia, hora, precisar de algum tipo de suporte, tenha Porto Seguro Fácil. O Rodrigo tem o telefone que eu sei, ele já decorou já. Brincadeira, se em algum momento vocês forem surpreendidos por rasteiras da vida, estaremos sempre presentes para ajudá-los a levantar e seguir em frente, com a felicidade e alegria que são características de vocês. É isso.
Hoje é um dia especial para vocês e vamos comemorar. Comemorar com moderação, porque amanhã todo mundo tem que viajar. Karina, com esta aliança, me caso contigo. Peço a Deus auxiliar-me. Nunca deixar de perceber a sua bondade. Na dor, fortalecei-me para sempre te amparar e ser um parceiro constante para manter a chama do nosso amor. A sua ansiedade. Estivemos vendo o seu nervosismo para que fosse rapidamente chegado a este momento. Então, eu realmente não consigo mais segurar. E digo a você, o novo pode beijar.
Essa festa não tem hora pra acabar. O teu sorriso abre as portas do paraíso. Vem comigo pra gente dançar. A melhor hora sempre é agora. E o melhor lugar é sempre onde você está. E a luz nunca se apaga. O juízo sempre acaba. E a nossa música vai.